Tá o cacete. Tem que ser, sabe o quê? Estado de guerra. Na Constituição prevê. Sabe o que é estado de guerra? A gente fala assim, pô, no Brasil não tem pena de morte. Tem sim. No estado de guerra. O estado de guerra transforma assassinos, traficantes, tudo que é inimigo da população, inimigo, né, do Brasil. E se transformar essas imundícias em inimigo do Brasil, se a polícia pegar 5, lê os direitos dele, encosta na paredão e fuzila. Fuzila, porque não tem jeito. Na Paraíba ontem, foi 20 homens armados e resgataram 100 num presídio de segurança máxima. Que porra de país é esse? Que segurança máxima é essa? Nós estamos na guerra, porra. Nós estamos numa guerra. Exército, marinha, aeronáutica, toma logo essa porra. Tá esperando o quê? Morrer mais brasileiro? Não precisa Bolsonaro se recuperar, não. Toma! Eles estão dominando. Eu vou ler aqui para os senhores, para quem não tem conhecimento, né? Daqueles pilantras subversivos, vagabundos, né? Que ganham bolsa ditadura. Vocês sabiam que existe isso? Não é só Bolsa Família de pobrezinho, não. Bolsa ditadura. 20 mil anistiados, entre eles Chico Buarque, Gilberto Gil, Caetano Veloso, Zé Dirceu, Fernando Henrique Cardoso, são isentos de imposto de renda. Vocês sabiam disso? Que eles não pagam imposto de renda e ganham uma mínima quantidade de R$ 33.763. Entendeu? Um teto que está acima da Constituição. Cada um desses, né, bandidos subversivos ganham R$ 33.763. Mais um montão aí que nós, palhaços, pagamos. Nós é que pagamos o dinheiro para esses vagabundos. Eu estou até com medo do Fernandinho Beramar. Porque ele vai ficar 20 anos preso. Quando sair, vai dizer que foi perseguido politicamente. Vai receber 30 mil por mês. Porque, porra, esse país não é sério, não. Entendeu? Essa esquerda está tirando. Só para vocês terem uma ideia. A esquerda, PT, essas imundícias todas que estão aí destruindo nosso país, destruindo nossas crianças, transformando nossas crianças. Professor que não tem mais moral em sala de aula, essa porcaria desse partido esquerdo está tirando do dinheiro nosso por mês 365 milhões dos otários que somos nós. E aí, vou esperar Bolsonaro, porra, tá lá com a facada? Toma logo, porra, um general homem aí, porra. Entra logo com uma intervenção, cerca aquela porra, pega aquele ninho de bandido, prende tudo, faz devolver o dinheiro da nação. Acaba com esse negócio de bolsa ditadura, porra. Explodiram o carro, mataram o militar, isso ninguém fala. E os bandidos são os militares, porra. Tentaram matar o cara que ia dar jeito nisso aqui com uma facada. É isso que eles querem democracia, eles querem bagunça. E aí tem mais. A Venezuela. Porra, um montão de passa-fome lá, querendo entrar no nosso país. Nós já estamos cheios de problema. E aí tirando carteira de trabalho. Por isso que eu gosto do Trump. Eu sou igual o Bolsonaro. Porque o Trump gosta do país dele. Não quer saber de fudido lá, não. Quer nego do dinheiro para ajudar a população. Porque fudido aqui não precisa entrar, não. Nós precisamos de gringo com dinheiro para montar empresa aqui e dar emprego para a gente. Agora, pobre, venezuelano, colombiano, paraguaio, africano, porra, manda essas porra embora. Sou contra. Nosso país está passando dificuldade. O povo brasileiro está sem emprego. Nós precisamos dar emprego para a população brasileira.